Jina yangu ni Cecilia Mwanza. Nazaga tena. Nkala muno mzambi hapa mwanzo wa kasongo. Nili grade 3 by St. Daniel School. Nili mklas ya Mr. Band. Nimaenda 1 hour afuka kuskulu. Tinanu wa narko. Inatau na sha. Matakashkara nishia harmona abosha. Matamnulino nu papena chanai. Tupea mianach. Pumakelia wa kumana makteni manura. Meu nome é Valter Luan. Eu tenho 11 anos. Eu vivo no Brasil, na cidade de Salvador, no bairro do Uruguai. Eu recebi uma bolsa para estudar em um bom colégio privado, mas para a cidade. Eu vou também ao reforço escolar da paróquia, onde encontro educadores do bairro como a tia Vânia. Meu nome é Walter Luan. De Cecilia, mãe. É aqui esta nossa história.